Aqui no município de Rolim de Moura acontece, né, está acontecendo, na verdade, o primeiro torneio de kata, né, pela Academia Pequeno Dragão, que é destaque aqui no município de Rolim de Moura, uma competição bastante acirrada, vários atletas participando aqui hoje desse torneio. E quem vai falar mais sobre esse torneio é o sensei Silvio Roberto. Né, sensei, um torneio de kata, com a participação, né, de bastantes atletas hoje aqui no município de Rolim de Moura. Graças a Deus, por ser um interno, deu muita gente. 100 atletas, 102 atletas competindo, sendo 22 de Santa Luzia e 80 de Rolim de Moura. Abrimos só para Santa Luzia para não dar aglomeração de pessoas, né? Mas o campeonato está bem acirrado e é nosso primeiro campeonato interno. Esse campeonato foi feito para reacender a chama da competição, como estamos há mais de um ano e meio, né, sem competição. Graças a Deus está sendo um sucesso. E aqui, para evitar até mesmo a aglomeração, a gente está acompanhando, né? Teve-se o vencedor, já sobe o pódio, recebe a medalha e já vai para casa. Exatamente. Estamos fazendo a premiação simultânea para não dar aglomeração. Temos espaço sobrando no ginásio, mas estamos recomendando. Assim que receber a sua medalha, já está dispensado, pode ir para casa. E os pais também vieram acompanhando os atletas aqui. E a gente vê que eles estão torcendo bastante. Isso é gostoso também, né, Silvio? Com certeza. O karatê é um esporte bem familiar, né? Sempre os pais acompanham os filhos. E isso dá sempre aquele sentido de família unida. Outra coisa também que é bacana, interessante, foi a modalidade especial, né, que são dos atletas especiais também, mas que ver elas competindo, para você como sensei, é algo gratificante. Com certeza, me dá muito orgulho ver minha atleta Pamela Lemes, já treina há alguns anos, tem paralisia cerebral, o atleta de Santa Luzia com síndrome de Down. Isso nos enche de orgulho, é a inclusão. Graças a Deus, a Pamela já há anos, todo o campeonato vai, faz sua inscrição, compete, é premiada, isso para eles faz um bem enorme, e para a gente também. Silvio, além desse, hoje o primeiro torneio, terá outros torneios aqui no município? Porque aos pouquinhos o esporte vai retornando. Não, com certeza. Vai ser esse agora. Nossa competição almejada é o Campeonato Brasileiro em novembro. Inclusive, fechamos uma parceria essa semana com o deputado estadual Ismael Crispim, que vai liberar recursos para me levar 10 atletas para o campeonato em São Paulo. O professor Silvio tem um trabalho feito muito tempo e a gente respeita. E quando nos procurou para estar auxiliando e à disposição, a gente não pensou duas vezes, né, em aproveitar a oportunidade e ajudar, né? A autarquia tem sido parceira, vai continuar sendo parceira e é o primeiro dele, né, meio que ainda a pandemia. Foi feito o kata por ser individual, a gente tomando todos os cuidados. Graças a Deus, mais um evento aí que a autarquia tem feito e esse em parceria, né, com o professor Silvio. Quero aproveitar e parabenizar ele pelo evento, muitos pais presentes, né? Eu acho que é importante esse momento, por mais que seja uma competição, né, individual, mas a descontração, o bem-estar em estar fazendo uma atividade física e uma competição muito importante para o município, importante para os atletas, principalmente para os alunos, para as crianças. E parabenizar mais uma vez, né, o Silvio, em nome do prefeito Aldo Júlio, pelo belo evento realizado aqui hoje.